No 11º dia deste mês de agosto, compareceram na Casa do Povo os parlamentares Paulinho Carvalho, Francisco Souza, Idalina Espíndola, Cambota da Silva, Totora Aquino, Batista do Poço, Gavião Libério, Gibel Newton Gomes, Alda Souza, Cleane do Vale, além do presidente Ednilson Moura. Foi aprovado pela Câmara, por unanimidade, o projeto de lei que destina recursos federais da Lei Paulo Gustavo, num total de R$ 306.597,95, para o financiamento de produções culturais no município. Foi aprovado em primeira votação a LDO, a Lei de Diretriz Orçamentária do nosso município, e também foi aprovado a Lei número 9, onde destina um recurso específico para a cultura aqui do nosso município. Recurso este, oriundo da União, que esse mesmo projeto de lei foi aprovado em regime de urgência, porque o nosso prefeito tem pressa dessa lei. A propositura de autoria da prefeitura foi votada durante a sessão extraordinária desta sexta-feira, dia 11. Aqui do meu lado, a vereadora Idalina Espíndola. Vereadora, queria que a senhora falasse acerca dessa lei que é amplamente conhecida como a Lei Paulo Gustavo, que destina recursos para os fazedores de cultura aqui do município de Urbano Santos e que foi votada nessa sessão de forma unânime. A importância dessa lei é o recurso que o nosso município foi contemplado no valor de R$ 306.597,95. Esse valor é da União e é um valor que veio para o nosso município e a gente está adequando na lei orçamentária. Ele é exclusivamente para a cultura, lei de incentivo às práticas culturais. Então, chegou numa boa hora, já vem acontecendo as práticas culturais no nosso município, só que faltava o recurso. Então, esse recurso vai servir para quem faz eventos culturais, que é um evento que gera emprego, gera renda e é muito importante para o nosso município. Os parlamentares puderam debater as proposições do dia e que são de interesse da coletividade urbano-santense. Essa primeira sessão ordinária do segundo período legislativo, né, desse ano 2023, foi muito produtiva, que tivemos a LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias para o ano que vem, ano 2024, né, do município. E todas essas leis de orçamento têm que passar por esta casa, né? Inclusive, foi aprovada em primeira votação e discussão e agora vai novamente para as comissões para que seja apreciado outros detalhes, né, outras nuances dessa lei de diretrizes orçamentárias. E também foi aprovado em regime de urgência especial uma abertura de crédito, né, para que o recurso da Lei Paulo Gustavo seja devidamente usada e que chegue a cada fazedor de cultura, a cada trabalhador nesse setor cultural do nosso município. E esta casa legislativa está de mãos dadas, né, com o executivo, lembrando sempre, que eu sempre gosto de frisar, que nós somos poderes independentes, mas a gente anda de mão dada, né, anda harmônicos para que o melhor chegue na nossa comunidade. E essa abertura de crédito foi para que o município, né, o prefeito Clemilto, faça essa adequação na lei orçamentária anual, que é a LOA, que nós aprovamos ano passado, para que fique aberto, para que esse recurso de R$ 306 mil chegue nos cofres do município de Urbano Santos e seja destinado a todos os fazedores de cultura e todos os trabalhadores no setor cultural. Dos 13 vereadores, 11 estavam presentes no plenário Edson Araújo Melo.